Ó, vou começar esse vídeo hoje mostrando o abraço do urso. Dá uma olhada só. Nossa. Olha o tamanho. O tamanho do urso, gente. E aí, pessoal, sou o Juninho. Eu tô fazendo mais um vídeo aí aqui direto do Japão e eu vou mostrar para vocês agora um mercado americano que tem aqui no Japão. É bem conhecido dos brasileiros, e os brasileiros gostam de gastar aqui. Eu tô aqui no final do ano, falta mais um dia aí para ser o Réveillon e o pessoal tá aproveitando para gastar um pouco aí. Tem bastante eletrônico aqui, ó. Vou ver esse aqui. Ó, tem até uns projetorzinhos aqui, ó. Tamanhozinho do projetor, ó. É bem pequenininho. Tamanho da minha mão, menor que minha mão. Tem esse projetor de teto aqui, ó, grandão. Ele já é grandão, né, ó. Olha o tamanho da minha mão comparando com ele. E televisão aqui tem bastante, ó. Não sei o preço aí dos valores aí das televisões aí no Brasil. Essa televisão aqui é, vixe, é bem grande. Isso aqui é 4K de 80 polegadas. Dá 400, daqui deve dar 20 mil reais, gente. Aí vai tendo outras televisãozinha menor. Dá uma olhada. Aquelas ali é grande também. E é bom que é tudo fininho. Olha só a finura dessa. Olha só a largura disso daqui, ó. É um vidrinho, gente, ó. Compara com o meu dedo aí, ó. Fininho, bem fino mesmo. Essa aqui, ó. Ó. Viu? Sim, as. Aqui é as televisão do jeito que eu quero. Bom, aqui tem as bolsas aí de marca, ó, que a mulherada gosta. Rapaz, mas é uma mais cara do que a outra aqui, ó. Essa bolsa aqui da Coach, R$2.000. Essa aqui, R$1.600. E vai indo. Olha só. Olha os preços. Olha as joias aí, ó. Bastante coisa aqui, gente. Aqui é bem diferente assim dos mercados japoneses, né? Porque aqui é tudo em atacado. Olha o tanto de coisa que tem aqui. São tudo corredores assim grande e tudo vende em grande quantidade. Essa pimenta aqui, ó, no Japão não é normal, né? Ter essas embalagens desse tamanho. Geralmente é tudo pequeno, mas aqui é tudo tamanho grande. Olha só isso daqui também. Os temperos, tem um monte de coisa. Já essa carne no sal do Himalaia. A pedra, a chapa é o sal. Ah, é? É. Uma ideia legal, hein? Então, pessoal, nem falei, mas aqui eu tô no Costco. É um supermercado americano. Uns falam Costco, outros falam Costco. E aqui mostra bastante produtos assim de outros países, né? Dos Estados Unidos, tem do Brasil, coisas das Filipinas, da Tailândia. Bom, essa aqui é a parte que chama mais atenção, né? Parte de comida. O pessoal quer saber negócio de comer, gente. O abacate. Abacate é caro, hein? R$36. R$36, 5 abacatinhos, hein, gente? Ó, romã. Uma caixa de romã por R$80. Carinho, não? Vou mostrar pra vocês agora a parte dos pães ali, ó. Tem bastante, hein? Os caras fabricam tudo ali mesmo, olha só. Já sai o pão quentinho na hora.
dar uma olhada aqui nas carnes aqui, ó. Ah. Se essa bandejinha aqui, ó, R$200. Quantos quilos tem aqui? Tem um quilo. Um quilo de carne, R$200. É que tem 2 quilos de carne, né? Nem sei que carne que é esse aqui. É 40, 80, R$160 essa bandeja aqui, ó. É bife americano. De primeira, gente. Olha que interessante, que tem até o snowmobile aqui, ó, pra criança. Pequenininho, gente, olha só. Pra criança aqui, ó. Até 40 quilos. Muito louco, hein? Ó. Vira tudo, o negócio é... O negócio é doido, gente, ó. Mas não tem freio, não. Ah, o freio é aqui, ó. O freio é aqui, ele pega ali, ó, na neve ali embaixo. Aí, esse aqui é o freio. Mas legal, ó. Daí amarra. Ó. Gostei. Olha as pranchinhas pra descer na neve também, ó. Legal, né? Vou mostrar agora uma coisa que todo brasileiro já comeu. Olha só. Açaí. Olha o tamanho do açaí aqui, ó. Ó. Grande, hein? Tava andando aqui, achei outro açaí aqui, olha só, dá uma olhada. Esse aqui é um pouquinho menorzinho, mas só que vem dois, ó. Achei outra coisa aqui do Brasil que a gente gosta muito, olha só. Pão de queijo. Olha o tamanho do saco de pão de queijo. Isso daqui sempre tem em casa, isso daqui não pode faltar em casa, gente, olha só. O que é isso aqui? É, ah, isso daqui é torta de maçã, gente, olha só. Esse amarelinho aqui é cheesecake, né? É bolo de torta de queijo. Passar pra esses daqui, olha o tamanho daqui, bolo de aniversário, é bem grandão mesmo. R$100 também, ó, o tamanho dele. E é tudo gostoso, hein? Tem muita coisa pra comprar aqui. Aí dá vontade de levar tudo. Dá vontade de levar tudo. Mas a gente tem que se controlar, né? Que geralmente as casas, os apartamentos do Japão é pequeno. Então não dá pra comprar coisa muito grande, né? No caso eu moro em casa. Mas mesmo assim, não é casa do tamanho igual do Brasil, né? Que é tudo grande, né? Olha só o tamanho desse sofá. Sofá aqui deve ter uns 3 metros de comprimento, né? Na verdade, isso daqui já é um negócio muito grande assim para os padrões da casa japonesa, né? Olha aqui a criançada fazendo a festa ali, ó. Para você colocar um sofá desse dentro da sua casa, tem que ser uma casa muito grande, gente. É uma sala grande, bolinha, hein? Ó. Os equipamentos aqui também, ó. Olha só. Saco de pancada aqui, ó. Bicicletinha ergométrica. Essa daqui é show, hein? Que é até bonito. Uma mulher lá, só olhando pra ver o que vai comprar aí, gente. Encheu o carrinho lá. Bastante coisa aqui, ó. Fio dental. Vende de tudo. Tem pasta de própolis. Orgânico. Orgânico. Isso daqui é do Brasil, será? Não, isso daqui parece que é... Isso aqui é da Nova Zelândia. A gente fala que tem produto americano, mas é de toda parte do mundo que tem. Aqui tem coisa japonês também. Isso daqui é pasta de dente japonês. Isso aqui também, ó. Tem shampoo e o normal não é desse tamanho, né? No, geralmente no Japão é tudo pequeno, mas aqui é tudo vendido assim, coisa tamanho grande.
Quem que eu achei? Que é o outro vlogueiro aqui, ó. Deixa eu ver aqui, rapidinho. Tem todo mundo aqui, ó. E aí, aí? Vou falar quem entende dos preços aqui aí. Você tá achando tudo barato as coisas aqui? Não, tá nada barato. Tem coisa assim, não, tem coisa que é legal mesmo. Vou dar uma olhada aqui nessa parte de chocolate. Chocolate é bom, hein? Chocolate é sempre bom, né? E aí, Danielzinho, o que você tá achando aqui do negócio aqui? Olha só. Vamos dar um rolezinho nós dois aqui, ó. Olha o tamanho do Kit Kat. Que é bom demais, gente. Daqui tem no Brasil, né? Tô na parte dos doces aqui, ó. A parte boa mesmo, hein? Vamos ver. É. Não sei porque, mas eu gosto de ficar vendo de onde é que vem as coisas. Esse aqui é dos Estados Unidos mesmo. Isso aqui é as bolachinhas da Bélgica. É, daqui é Berg, né? Berg é Bélgica. Aí pra quem não, pra quem tá estudando aí o japonês, aí já vai treinando aí pra ler aqui, gente. Olha só. Tudo já fica escrito aqui. Vamos dar uma olhada aqui, ó. É, vamos ver de onde é que vem isso aqui. Isso daqui tem tanta coisa. Ah, isso daqui é italiano, ó. Vamos ver, Itália. Esse aqui é o tamanho dos pesos. É grande, hein? Até pra levantar é difícil. Bastante coisa aqui. Isso é que todo mundo conhece, né? Agora isso é gostoso demais, uma Nutella. Que é show. Isso aqui também, Swiss Miss. Nem sei se tem esse no Brasil, mas daqui é gostoso demais. Daqui você coloca um leitinho, aí você faz um chocolate quente. Ele tem marshmallow. Esse aqui não tem, mas tem uns que tem marshmallow, né, no meio. E você faz assim com leite quente. Nossa, o negócio fica bom demais. Então, gente, aí tem coisa do Brasil aqui também. Eu vou mostrar pra vocês agora o açúcar. Aqui tem açúcar orgânica e é do Brasil, ó. Como você pode ver aqui, ó. Aqui de repente você não sabe, mas quem tá estudando Nihongo aí vai saber. Aqui tá escrito, ó, Buradiro, né? Aqui é a parte que as crianças gostam, ó. Caranguejo. Tamanho do bicho. Tá vivo ainda. Se ele tivesse morto, mas tá vivo. Olha. Já tá pronto pra ir pra panela já, hein? Vamos ver os camarão aqui, ó. Parece pequeno, mas esse negócio aqui deve ter uns 10 centímetros. Nem sei se é, deve ser camarão. Ó, pra quem gosta de ostra. Bom, hein? Camarãozinho congelado. Bom, agora a gente vai fazer a preparação do lanche. O cara, eles só dão o pão e a salsicha. E aí agora a gente vem, coloca a cebola e coloca o ketchup, mostrando tudo que a gente quer. Olha só, vamos ver aqui, ó.
Você quer cebola? Pode colocar bastante. Aí tá bom, senão vai ficar com só o gosto de cebola. Não tem mais aquele negócio? Picles? É. Acho que não tem. Ah, é ali, ó. Vamos colocando ali, então. Vixe, nem devia ter pego essa cebola. Por quê? Porque o picles já tem. Ah, é, né? É, só dá uma batidinha que sai. Tá um ketchup. Tem ketchup também, mostarda. E esse outro aqui é picles. Nossa, é bom, hein? Nossa, tá duro. Tá duro? Tá duro, aperta. Deixa eu apertar aí. Deixa eu apertar aí, né? Ai, agora... É que tava entupido, eu acho. Então vamos. Toca, eu vou pegar o meu. Olha só o lanchinho recheado agora, hein? Bom, deixa eu deixar o hot dog lá. E eu vou pegar um suco. O suco aqui você paga um e toma o tanto que você quer. Qual tá bom. Você quer? É Pepsi. Menos. Você pode pôr quanto quiser. Isso aqui é à vontade, gente. Ó, comprou uma vez o copinho, você toma o tanto que você quer. Vamos pegar aqui um canudinho aqui, ó. Ih, não tem? É desse lado. Então pega ali. Então vamos. Ó, gente, que interessante aqui. O pessoal deixa todos os carrinhos aqui, ó, e vai comer. Engraçado que não fica ninguém cuidando. O pessoal larga aí, do jeito que você sai, o carrinho volta. Você volta, o carrinho tá todas as coisas dentro ainda, ó. Do Japão, eu aqui, o Ju e o Danielzinho aí curtindo aí o Cosco, não sei lá como as pessoas falam, cada um fala de um jeito, né? Mas estamos aí, ó. Espero que você tenha gostado do vídeo aí, dá um like aí embaixo, né? Manda beijo, Daniel. É, eu espero vocês aí no próximo vídeo, beleza? Vamos lá. Alô!